Fomeado! Fome a dois! Oi, fui matar! Matem todos a fominha! Olha como ele não gosta de queijo! Tu fez queijo fomito! Ele não conhece! Eu comi queijo fomito! Olha, senta aqui para a turma, ó. Olha, meus senhores, podem ver estes comilões todos que vêm da Cruz de Pau para matar a fome à conta dos alentejanos. A dona Lucinda. A dona Lucinda, coitadinha, só lhe tocou um bocadinho de chouriço. O senhor Carlos? Enfim. Não, come com a boca toda. Há mais gordas, Olha, come com a boca toda, olha para o bico. Vamos às 4 horas, irmã. Aonde? Tomar banho aos peixinhos. Olha, como podem ver, aquele até ali para o prato. Olha, a tia Esmeralda é o copo aos queixos. Não fui estragar a gravação. Lucinda, mais lá. Tenho que gravar aquela. É só um chouriço. É, sim. E é só um bocadinho. Se não comes mais é porque não queres. Para já. Ora, duas mulheres à guerra por causa do chouriço. Essa mortelinha. Ó João, vê lá se dá chouriço à rapariga. Eu estou a ficar muito triste, pá. Olha, não chouriço. Eu também não. A mim não quero chouriço. Eu tenho três. Olha, é o risco da época toda.